just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful. You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free. Espero que vocês estejam bem, gente. Ai, hoje é segunda-feira. Nossa, que bagunça que eu fiz no pau. Gente, aqui já tá um barulho total. Tá um barulho. Hoje eu tô tomando café aqui sozinha. Ai, pontas desfarelando todo. Eu, hein? Um doce. Gente, hoje eu tô tomando café sozinha, gente. Uma café sozinha, né, gente? Que eu não deixo de fazer uma mesinha que tá, né? Simplesinho, mas eu faço. Adoro, gente. Adoro. Pena que eu não tenho todas as coisas e também não sei usar. Mas o que eu falo sempre, eu acho que vale, é o carinho da gente, é o amor da gente, né? Quando a gente faz tudo com muito carinho, é o que tá valendo. Vou gravar meu dia hoje pra vocês. Tá aqui as crianças, tudo aqui querendo pão, né? Né, Apolo? Eu queria aproveitar e responder algumas coisas de vocês agora no início desse vídeo. Vocês têm me perguntado pela Dara. Gente, a Dara tá bem, mas a Dara tá muito bem, mas muito bem mesmo. A Dara tá morando com meu filho, com a minha nora, né? E eles mudaram, né? Então, eles levaram a Dara, porque eu já falei pra vocês aqui no canal, acho que teve pessoas que não assistiram, mas a Dara, eles mudaram e levaram a Dara, porque a Dara é do meu filho, né? E então, eu não podia ficar com a Dara, sendo que não era minha, né, gente? Mas a minha vontade era de ficar com a Dara. Porque a Dara me seguia onde eu ia. No começo foi difícil, viu, gente? Eu ainda sinto muita falta dela, gente. E ela tá linda. Vocês não têm noção de tanto que a Dara tá linda. Agora nós temos dois cachorrinhos, né? Dois pitutuquinhos.
né? Que é o Apolo e a Isis, né? O Loki morreu, né? Eu já expliquei para vocês no vídeo aí, um vídeo que o Loki não aguentou, né, gente? E morreu. Mas é igual uma lindona colocou aí pra mim. O que valeu foi, nossa, pelo menos tirei da rua, teve um lugar assim quentinho, comidinha, tudo, né? Mas pena que ele não aguentou. Enfim. Então, hoje eu só estou com o Apolo e a Isis, gente. Mas são um fofo, sabe? Eu tô apaixonada. Eu sempre tive vontade de ter cachorro pequenininhos. E Deus é tão bom, né? Que preparou os dois para nós aqui. Então, é isso, né, que vocês têm me perguntado. Vocês têm pedido me falar para mim gravar um vídeo de como eu conheci o amor, né, para saber como que eu conheci o Cadu. A gente vai fazer, a gente tá preparando tudo belezinho, tudo legal para vocês. Eu acredito que vocês vão gostar muito. E é isso, gente. Só peço vocês pra ter calma, porque eu tô postando vídeos, uns vídeos aí que ficou agarrado no meu notebook não queria ligar, não queria fazer nada. E de repente começou a funcionar. Aí eu tô colocando os vídeos que estão atrasados. E quero aproveitar, gente. Meu Deus, eu quero aproveitar, agradecer. Deus sabe que eu já agradeci ele. Gente, aquele outro canal, né? Que quando eu perdi esse canal aqui, o outro canal que eu fiz, ele foi monetizado, né? Quero agradecer a todos. Gente, quem não é inscrito lá no outro canal, vai lá no outro canal. Vou deixar o link aqui embaixo, no box de informação para vocês, porque eu vou passar a gravar vídeos e colocar lá também, tá? Eu não sei como que eu vou fazer, eu tô ainda pensando, estudando e tal. E como vocês também veem aí, né? Vida gosta de gravar comigo, ele gosta dessas coisas. E ele sempre tá me ajudando, não tem como não gravar, porque sempre ele tá me ajudando aqui em casa, gente, ele gosta de cozinhar, ele gosta de fazer as coisas dentro de casa, ele gosta de dividir as tarefas, sabe? Então, não tem como não gravar ele. Então, eu vou passar a postar vídeos lá também, tá, gente? Vou passar a postar. Que amanheceu bem frio, gente, bem frio. E hoje eu quero fazer algumas coisas dentro de casa. Eu não vou falar. Eu sempre falo isso pra vocês, né? Eu não vou falar o que eu vou fazer, vocês vão passar o dia comigo. Enfim. Vamos ver o que vai dar. Mas eu vou trazer mais vídeos aqui, vou gravar mais vezes. É isso, meus amores. Desde já quero agradecer a você que chegou agora no canal. Muito obrigada. Seja super bem-vindo aqui no canal. Para mim é um prazer ter cada um de vocês aqui. E quero agradecer a vocês que me seguem sempre. Eu agradeço sempre, sempre. Gente, agora eu vou aqui molhar. Vida colocou a hortinha dele pro lado de cá, porque o gato tava subindo em cima das plantinhas, estragando as plantinhas, gente. Aí ele morre, né? E ele tá viciado numa plantinha, né? Aí eu comprei um regador, gente, baratinho esse regador, sabe? Comprei. Ai, pra ficar mais fácil, sabe? E o gato, gente, pisou na hortinha dele e ficou na paixão. Oh, meu Deus. Aí ele falou assim: não, vou tirar essa hortinha dali onde ela tá, porque senão vai acabar com a minha hortinha. E aí tem um carinho, gente, com o animal.
Aí falei, não, se o gato tá querendo subir no muro ali, a gente tirou, né? Olha bastante aqui. Gente, como isso aqui é bom, né? Regador, né? Muito bom, né? Muito bom mesmo. Não vou molhar minha suculenta lá na frente, não. Porque eu já molhei elas ontem e hoje o tempo tá bem úmido. Hoje não tem sol, então eu não vou mexer e lavar e molhar a planta não. Tá vendo? O gato amassou a cebolinha dele, gente. Oh, meu Deus! Ele fica numa paixão. Isso aqui é salsinha. Isso aqui é mato. Isso aqui é a salsa dele. Depois ela sobe aqui porque eu molhei. Mas ela tá bonita, tá vendo? Tá fofinha, não tá? Tá linda. Bom, gente. Vou dar uma ajeitada aqui nesse quarto, arrumar o quarto agora, esticar a cama. Gente, eu não mostrei vocês, mas eu troquei essa parte aqui da cama. Eu tinha esquecido de mostrar isso para vocês. Eu não, o amor que trouxe essa cama aqui. A gente trocou e vou dar uma ajeitada aqui hoje nesse quarto, porque, gente, tem roupa demais para me guardar. Então, eu vou dar uma esticada na cama, arrumar, organizar a cama, né? Colocar as coisas no lugar. Ai, gente, vocês não sabem a minha ansiedade que eu tô, porque, gente, eu sou uma pessoa muito ansiosa. E a Mu pediu para fazer o espelho aqui para mim. A gente já encomendou o espelho pra gente colocar. Cama tá esticada. Estiquei ela. Gente, eu sou apaixonada com essa coxa. E foi uma coxa tão baratinha. Tá. Ó, pegar o fogo. Foi uma coxa tão baratinha, gente. Lá do Veste Casa, tá? Essa coxa. Me perguntar de onde que era essa coxa. Essa coxa do Veste Casa. Essa capa de almofada aqui, gente, eu já tinha, tá? Então, só essa que veio junto com a coxa e comprei esse aqui também lá no Veste Casa. Gente, são uma coxa tão baratinha, foi R$ 60, vocês acreditam? E foi tão baratinho. E eu pensei assim, gente, não, vou bater ela no na máquina, vai estragar. Estragou nada, gente. Eu vou aqui dar um jeito nesse guarda-roupa, porque eu quero dar uma organização nesse guarda-roupa, limpar ele, porque o tempo aqui, gente, tá bem úmido e o guarda-roupa ele tá mofando, sabe? Então eu tô querendo dar uma limpezinha nele, uma ajeitada nele por dentro, uma caprichada, porque meu guarda-roupa está desorganizado, gente. Não vou mentir para vocês, está desorganizado. Então eu vou dar uma organizada e uma limpeza nele, tá bom? Tá. Retirei toda a roupa aqui do guarda-roupa que tava aqui. Retirei tudo. E vou mostrar para vocês, gente. Acho que dá para vocês verem. Olha, como está já mofando por aqui, ó. Ó, tá vendo? Olha esse lado aqui. Tá vendo? Esse quarto aqui, meu, gente, é bem abafado. Porque, como vocês podem ver, a janela. Lado da cozinha, né? Então não tem como, não tem jeito como ventilar aqui, né? Já tirei todas as roupas, coloquei roupa aqui, já dobrei as que tava ali, já deixei tudo já direitinho para quando depois que eu limpar tudo aqui, eu vim colocando tudo no lugar. Essa misturinha que eu faço, que já tem aqui no canal, porém eu coloquei dessa vez aqui amaciante, tá? Depois eu vou deixar aqui no
ou no CARTS, ou aqui embaixo no box de informação, essa misturinha que eu uso para limpar o guarda-roupa aqui, que serve para qualquer tipo de guarda-roupa, tá bom? Qualquer tipo de madeira. Aí eu borrifo, gente, direto no pano, porque. Opa! Que foi, Apolo? Pra não borrifar direto no guarda-roupa, pra não ficar mais úmido, porque já tá, né, gente? Eu passo aqui nele todinho aqui. Vou limpar ele. Pra tirar esse cheiro que tá, gente, porque tá terrível. Aí, guarda-roupa pra mim, quando ele começa a dar esse cheirinho, eu sempre gosto de fazer isso. E quando, gente, ele começa, quando tá esse tempo meio que úmido, é bom que a gente deixe o guarda-roupa da gente sempre aberto, sabe? As portas abertas, as gavetas, pra correr um ar. No guarda-roupa, porque guarda-roupa só fica fechado, né? Então é bom que ele fique. Às vezes você deixa a porta do guarda-roupa aberta para que seu guarda-roupa, as roupas respiram um pouco lá dentro, né? Gente, eu fui lá e dei uma lavada no pano, enxaguei ele e torci bem torcidinho, tá? Já limpei tudo por dentro, né? Passei tudo aqui por dentro, ó. Já limpei. Deixei respirar um pouquinho. Enquanto respirou aqui, gente, eu fui arrumando a cozinha ali do almoço que eu não tinha arrumado ainda. Mas aí eu deixei respirando tudo, aquelas portas abertas, para dar aquela respirada, tá? Aqui em cima também, ó. Ai, deixei o guarda-roupa todo vazio, tá? Limpei todinho e deixei aberto para respirar. Agora, gente, eu vou começar pegar as roupas, que já separei tudo, né? Igual eu falei para vocês, deixei tudo separado. Ah, gente, aqui uma criança. Tava aqui chorando para subir aqui em cima da cama, essa criança. Aí, mas como eu já deixei tudo separadinho, agora é só vir organizando, gente, o guarda-roupa, tá? Essa semana aí vocês vão ver só semana de faxininha nas minhas coisas aqui, viu, gente? Vão pegar aí algumas faxinas por aí. Então, vou começar a organizar, tá? Hey!
Gente, agora eu quero compartilhar com vocês umas diquinhas que eu tenho feito aqui em casa, que dá super certo, gente. Que, assim, deixa o cheirinho super agradável dentro do guarda-roupa, tira a umidade que fica no guarda-roupa, né? Evita dar mofo. São essas diquinhas aqui que eu vou dar pra vocês. Caseiras que dão super certo, tá, gente? Que não fica tão caro. Porque muitas vezes a gente compra tanta coisa aí por aí, né? Esses produtos aí são tão caros, não é verdade? Então, eu gosto sempre de tá fazendo diquinhas caseiras, gente. Então, eu vou estar tá utilizando aqui, ó. Vou usar três jeitinhos aqui, tá? Que você pode fazer aí na sua casa que dá super certo. Gente, dá super certo. Eu faço, tá? Inclusive, o meu guarda-roupa estava sem. E igual eu falei com você, sempre quando fica o tempo úmido, eu sempre gosto de usar e eu acabei esquecendo de colocar. Então, por isso que deu esse probleminha aí no meu guarda-roupa, tá bom? Então, eu uso aqui, gente, ó. Sal grosso. Amaciante, você pode usar qualquer amaciante. Eu gosto de usar esse aqui, Downy, porque ele é bem concentrado, né? E o cheiro dele é super agradável. E eu, assim, adoro esse azulzinho aqui, gente. Opa! Giz de cera. Absorvente. E vou precisar aqui de um potinho com tampa, tá, gente? Bem, a primeira opção que eu vou dar a vocês aí, pra vocês fazerem, é essa daqui, gente, ó, do potinho. Vocês arrumam um potinho, tá, com tampa, fura aqui, faz vários furinhos, eu esquentei uma chave de fenda e fui fazendo os furinhos, tá? Coloco aqui, ó, o sal grosso, gente, ele ajuda a puxar a umidade que fica, tá? Eu coloco aqui mais ou menos, ó, umas duas colherinhas, três, tá? Vou colocar aqui três, tá? Porque tá bem úmido o tempo. Deixa eu fechar aqui, pera lá. E isso aqui, gente, nesse sal grosso aqui, eu uso mais ou menos, como esse aqui é bem concentrado, bem mesmo. Ui, foi até muito. Não, muito não, tá bom. Uma colher, gente, de amaciante aqui junto. Aí eu vou mexer bem, tá? E depois eu venho aqui, ó, e tampo. Você pode colocar dentro do seu guarda-roupa aí. Um lugar bem escondidinho lá, onde ninguém vai ver, gente. Isso aqui, gente, conserva o cheiro. E sem contar que ele vai puxando a umidade que tá dentro do guarda-roupa. E vocês vão ver que logo, logo vai começar a dar uma aguinha aqui. Quando vocês verem que dá aguinha, vocês podem tirar e trocar, tá? E repetir, tá bom? A outra opção é um absorvente que eu tenho usado, né? E que, gente, eu vi isso na internet e testei aqui em casa e dá super certo. Não só, gente, dentro do guarda-roupa, mas eu costumo colocar isso aqui, ó. Tem lugares dentro de casa escondidinho. Sabe aquele lugarzinho bem escondidinho que ninguém vai ver isso aqui? Eu coloco isso aqui também pela casa, tá, gente? Eu corto dá dois pedaços, né? Então, dá pra me fazer nos dois pedaços. Eu pego um pouco do amaciante, ó. Lembrando que pode ser o amaciante da sua preferência aí, tá, gente? Só um pouquinho, porque ele é bem concentrado, ó. Vou passar aqui, ó. Porque o absorvente, gente, ele absorve esse amaciante aqui e conserva o cheirinho nele. Então, você pode estar pregando num lugarzinho bem secreto lá no seu guarda-roupa, que vai exalar esse cheirinho dentro do seu guarda-roupa. Quando você abre, gente, dá um cheirinho também maravilhoso, tá? Então, eu uso esses dois também dentro do guarda-roupa, tá, gente? E os giz, gente, os giz de cera, que também não deixa dar aqueles bololô, né, dentro do guarda-roupa. E também ele puxa
Sabe, aquela umidade também, tá, gente? Ele puxa também. Então, eu coloco ele aqui dentro de um saquinho assim, ó. Se tiver um saquinho aí, você pode pegar uns três, sabe? Três giz assim, ó, juntinhos, e amarrar uma fitinha nele e colocar dentro do seu guarda-roupa, bem escondidinho, onde ninguém vai ver, tá bom? Essas são as três diquinhas maravilhosas, gente, que dá super certo e que eu coloco no meu guarda-roupa e que fica um cheiro maravilhoso. O vídeo de hoje foi esse, espero que vocês gostaram, tá? Não esquece, gente, de deixar o seu gostei para mim, de compartilhar esse vídeo para que nosso canal aqui possa crescer, de deixar o seu comentário, que é super importante, e o YouTube entender que vocês interagem comigo e vai estar tá me ajudando também. E de me seguir lá no Instagram, gente, tá tudo aqui embaixo no box de informação. Tá bom? Então, gente, até o próximo vídeo e toda sorte de bênção sobre você e sua casa. Não se esquece que eu amo muito vocês, gente. Beijo da Drica. Até, hein? Até o próximo vídeo, logo, logo.